aqui no Maracanã, muita festa. A torcida do Vasco aguardando a entrada do time que já está pintando pelo túnel à direita da cabine da Globo. Mas vamos movimentar inicialmente o João Bosco com a formação definitiva do Grêmio agora. E logo depois o Mário Jorge informando o time do Vasco da Gama. João Bosco. O empate serve, mas o Grêmio vai atacar. Pelo menos, este foi o tema da palestra do técnico Carlos Kroner aos jogadores, hoje pela manhã no hotel. O Grêmio vai ter João Marcos, Raul 2, Vaidec 3, Deleon 6, Paulo César 4, China 5, Paulo Bonamigo 11, Luiz Carlos 10, Renato 7, Osvaldo 8, Caio 9. E o Vasco, que acabou de entrar em campo, precisa vencer esta noite para se classificar e jogar amanhã com quem se classificar na outra semifinal. O Vasco vai jogar com Roberto Costa, número 1, Edevaldo 2, Ivan meia dúzia, Daniel Gonzalez 3 e Ayrton 4. No meio campo, 5 para Pires, 8 para Arthurzinho e 9 para Mário. No ataque, 7 Mauricinho, 10 Roberto e 11 Marquinhos. Árbitro da partida, José de Assis Aragão. Dulcídio Vanderlei Bosquila, bandeira vermelha. Edson Alcântara do Amorim, bandeira amarela. E aqui eu vou ouvir o técnico Edu, do Vasco. Na realidade é que o Vasco possa corresponder a toda essa expectativa, mesmo porque essa credibilidade é um fato marcante, porque os jogadores do Vasco fizeram ao longo dessa competição por merecer essa apoteose que foi a entrada deles em campo. Agora, no jogo, eles têm que provar toda essa credibilidade, mostrando um futebol de alto nível e, o que é mais importante, ganhando a partida para botar o Vasco numa finalista. Ok, esse foi o técnico Edu, satisfeito com o apoio que o time recebeu da torcida ao entrar em campo. Vamos saber do Raul aqui, lateral do Grêmio. Qual foi a ordem do Kroner? O Grêmio vai sair em cima do Vasco? Não, o Grêmio vai jogar da mesma maneira que vem jogando desde o início do campeonato. É cuidados defensivos e assim que eu surgir a oportunidade de atacar, a gente vai atacar da mesma forma. Raul. O Grêmio tem 14 vitórias em 23 jogos, tem 6 empates, 3 derrotas, 39 gols prós, 16 gols contras, tem um saldo de 23 gols e tem 32 pontos ganhos. E o Vasco em 23 jogos tem 13 vitórias, 4 empates, 6 derrotas, 48 gols prós, 18 contra, 30 gols de saldo e 30 pontos ganhos. Vamos ouvir o Vaidec aqui, que está sendo falado para a seleção. Como é que é a marcação especial sobre o Roberto Dinamite? Marcação de sempre com o máximo de respeito e procurando dar menos espaço possível, tanto para ele quanto para ter mais companheiros que aí no setor. O mais importante é a gente vai entrar com muita dedicação, muita força de vontade e sempre respeitando muito a equipe do Vasco, mas vamos fazer o melhor possível para sairmos daqui com a classificação. Bom, e agora eu vou falar com o Pires, que é um jogador que equilibra aqui o meio-campo do Vasco. Bom, o Grêmio vem com uma alteração. E os jogadores do Grêmio já vão tomando posição para dar a saída no jogo. E é bom lembrar que o Grêmio não disputa apenas a chance de ir para uma final de Copa Brasil. Se o Grêmio desclassificar o Vasco, estará automaticamente classificado para a Libertadores do ano que vem. Será a sua quarta participação consecutiva nessa competição. Bom, e o mesmo acontece com o Vasco. Se o Vasco se classificar, também automaticamente está na Copa Libertadores. E lembrando ainda que nesse campeonato, o Vasco perdeu apenas um jogo no Maracanã. Foi justamente a primeira partida do campeonato. Ele perdeu de 3 a 2 para o São Paulo. Os jogadores do Grêmio tomavam posição para mexer na bola pela primeira vez aqui no Maracanã, mas a saída pertence ao Vasco da Gama. Roberto já está pronto para começar. E o grande público vascaína, grande torcida do Vasco aqui presente, pode proporcionar hoje outra grande arrecadação nesta Copa Brasil, nesta fase semifinal. Nós temos como recorde de renda o jogo entre Corinthians e Fluminense, 246 milhões, 78 mil e 500 cruzeiros, com um público de 90.560. Não foi o maior público, mas explica-se que no jogo Corinthians e Fluminense, nós tivemos os ingressos aumentados, a exemplo de Grêmio e Vasco da Gama. É, e a menor renda de toda a competição foi de Bangu e Bahia, ainda na primeira fase, 1 milhão, 11 mil cruzeiros. Renato está pelo meio de campo, mas no cantinho do seu vídeo você viu aí, e agora vem inteiro, o número 11, Paulo Bonamigo, que entra na equipe do Grêmio em substituição a Tarcísio, que recebeu o seu terceiro cartão amarelo. O jogo realizado
no dia 12, próximo passado, lá em Porto Alegre, que o Grêmio venceu por 1-0 com um gol do Tarcísio. Tarcísio, que tem 10 gols, é o artilheiro do Grêmio, ao lado do Oswaldo, que tem 7. Arthurzinho e Roberto são os artilheiros da Copa, com 14 gols cada um. Dois jogadores no Grêmio estão pendurados pelo cartão amarelo: Paulo César e Baidec. Aí o Roberto batendo bola, o Aragão conferindo. Busquila com a bandeira vermelha. O Edson Alcântara do Aburim com a bandeira amarela. Vamos embora, minha gente. Aí o Vasco. Primeira tentativa de descida de Edevaldo. Quem interrompeu foi bom amigo. Mauricinho. Com ele, Paulo César. Ganhando, Paulo César está jogando. Comanda o Grêmio. Vai descendo agora o Grêmio. Levando o Oswaldo. Vai carregando o Oswaldo. Ainda prendendo o Oswaldo. Veio na cobertura, Mário. Brigou e ganhou. Aí até um lance bonito, Mário. Prendeu. Trabalhando com o Edevaldo. Arthurzinho. Viu bem o Mário pela direita. Pedido na frente, Mauricinho. Se impediu, não deu. Entrando o Roberto. Olha o lançamento. Subindo com ele. Tirando bem no lance o China. Luiz Carlos. Trabalhando o Raul, que hoje substitui a Casimiro. Renato. Transou bem a jogada do Renato. É tentando entrar lá pela direita, recebendo falta o Bonamigo. Estamos no primeiro minuto. 0 a 0. Luiz Carlos. Chegando o Raul. O Renato atrás dele, preferiu cruzar a bola. Aí o Caio. Subiu o Bonamigo, tentando o Oswaldo. Ganhando o Edivaldo. Mauricinho se manda pela direita na frente. Adiantou o Edivaldo. Paulo César percebeu e cortou a ligação. Um minuto e 37, 0 a 0 no Maracanã. Devolução do Edivaldo. O Aragão. Agora aguarda o Roberto, está retirando do gramado um balão que caiu. Balão solto pela torcida do Vasco. Bola saiu, segundo o Busquila. O arremesso é do Grêmio. Olha lá o Caio. Tocou o Arthurzinho. Se manda Marquinho. Recebe a falta. É uma falta que leva perigo. Do lado esquerdo do ataque do Vasco. Durante essa semana que o Vasco passou em Vassouras, essas cobranças de falta foram bem ensaiadas. O Vasco tem duas opções: ou a cobrança direta do Roberto, ou um passe dele para o Marquinhos. E no último jogo aqui no Maracanã, o Vasco venceu por 1-0. Gol de bola parada através de Roberto. E é o Roberto quem ajeita. O Grêmio faz a barreira mais ou menos à altura da risca da grande área. Aí o João Marcos pedindo a barreira para chegar um pouquinho para o lado. Exatamente do local do outro gol. João Marcos fica no campo esquerdo. Aí o Roberto ajeitando. Vejam a imagem por trás do gol. Aí o Roberto, correu na bola, Roberto. A bola acabou batendo na penetração do próprio Arthurzinho. É tiro de meta para a equipe do Grêmio. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Demora para a volta da bola. Roberto, quem foi lá? Não tem pressa, João Marcos. Nesse começo de jogo, aí o João Marcos levantando e subindo. Pires, Marquinho brigando pela bola. Com ele, bom amigo. Marquinho tentando a enfiada para o Ayrton. Vai lá, Roberto.
Renato na marcação, Roberto passando, Renato ganhando, mas fazendo falta, Renato. Um pouco além da risca do meio de campo. Olha o Roberto. Tentou a passagem para o Mário, não deu. Veio o Renato. Puxando o contra-golpe do Grêmio. Pires deu o combate, ganhou a parada. Foi Luiz Carlos. Agora o Marquinho, lá em cima, Renato. A marcação, Ayrton, saiu o Renato com bola e tudo. E a torcida do Vasco aproveita para dar uma vaia no Renato. Pires. Roberto puxou. China, bola passou, chegou De Leon. Vem Ayrton. Ganhando Ayrton, recebendo a falta. No começo do jogo, o Grêmio matando todas as jogadas ali na intermediária. Ivan. Tocando Ivan, buscando Pires. Entrando Ivan pelo meio. Olha o Mauricinho. Ivan agora pela meia. Edevaldo. Outra vez o Pires. Pedindo lá dentro Ivan. Arthurzinho. Tentou clarear. Foi em cima dele, bom amigo, roubou, sai Renato, puxando o contra-golpe, Caio vem pela esquerda, tentativa do Renato, encostando também o Oswaldo, dominando o Oswaldo, voltou com o Renato, subindo o Raul do lado dele pela direita, olha o Renato, passou a bola, subiu a bandeira, estava impedido o lateral direito, Raul, 0 a 0 aos 6 minutos. Vasco está jogando. Mário. Virou na direita com o Edevaldo. Mário já vem para a ponta direita puxando o jogo. De Leão ficou na posição de proteção. Chamou o João Marcos e fechou a jogada com ele. João Marcos viu solto Luiz Carlos. Vai trabalhando Luiz Carlos. Dobrando com o Bonamigo, outra vez o Luiz Carlos, outra vez o Bonamigo. Deu passe errado, olha o Roberto entrando o Pires pela esquerda. Roberto cortou para dentro, vem o Arthurzinho, Marquinhos de novo dizendo. Pires levantou, fechou, Paulo César jogou para o fundo. Dá uma saída de bola do Grêmio. O Roberto pegou a sobra. Olha aí a chegada do Paulo César e jogando para a corda. Ayrton recebendo o corner. Bateu, bateu com muita força. Tudo errado. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. João Marcos preparando-se para a devolução. Você vai ver amanhã a partir de 9:30 da manhã. Pela Globo, o Grande Prêmio da França. Com transmissão direta da Globo com Galvão Bueno. Olha o Caio. Ganhou bem, saiu jogando com muita tranquilidade o Ivan. Acabou errando. Agora vai o Caio. Chegou Daniel Gonzalez na cobertura. Fez a falta. Bateu rápido, tentou Oswaldo. A bola saiu à direita do goleiro Roberto Costa. Vasco tem pressa, sai jogando rápido com Ayrton lá pela esquerda. Marquinho vai entrando pela ponta e pedindo o jogo. Raul foi e fechou a porta. China. Trabalhou no meio com um bom amigo. Renato. E a torcida do Vasco grita esse e ele vai levando. Pires agora entrou e fez a falta. Renato não gostou muito, reclama, o Pires aproveita para dar uma catimbadazinha também. O Renato que joga com uma camisa de malha especial, mais fina, segundo o ponteiro, ele sente dificuldade para respirar com a camiseta normal, utilizada pelos demais jogadores. Arthurzinho manobra com Ayrton, aos 9 minutos, tentativa na frente para Marquinho, saiu na cobertura, Paidec, virou Paidec e jogou para o Matos. Jogo de campeonato, não é? Zero a zero.
posição do Ayrton. A falta sobre o Marquinho, falta do Raul. Ayrton tocou curto com o Artuzinho. Tocou com Ayrton pelo fundo. Roberto pedindo. Ayrton levantando. Olha a bola passando. Foi o Roberto. Foi o Marquinho. Foi lá e pegou o João Marcos e jogou para fora. A bola entrou no cantinho. No primeiro gol do Vasco da Gama. Marquinho. Ele mandou o João Marcos. Foi, a bola passou no cantinho. Veja aí no replay. Entrou como um foguete no cantinho mesmo. Olha o Marquinho. Roberto foi, Marquinho mandou. A bola deu a impressão que ia para fora, mas bateu na rede do lado mesmo. Fazendo o Grêmio 1 a 0. O Vasco 1 a 0. Contra o Grêmio aqui no Maracanã. E o Grêmio que fez o 1 a 0 lá em Porto Alegre. Agora tem que correr atrás do prejuízo. Isto aos 10 minutos e 33 do primeiro tempo. E esse é o quinto gol do ponta esquerda, Marquinhos, na Copa Brasil. E é o 14º gol que João Marcos sofre em 21 jogos. Vai lá Roberto Costa, tranquilo, pediu tranquilidade, o Vasco acerta a jogada. Aí o Ayrton. O Vasco parte. Cobertura do Baidec. Jogando De Leon. Eu na cobertura, Ivan, cobrindo a Caio. Deixando com Roberto Costa. Vasco agora. Jogadores do Vasco pedindo tranquilidade. Edevaldo lançando, Roberto passou no Pires, não chegou no Mauricinho, vem De Leon. Luiz Carlos. A falta do Marquinho. Estamos chegando aos 12 minutos. Acho 1 a 0. De Leon. Lançamento na direita, fechando o Raul. Ainda o Raul, subiu a bandeira, o juiz paralisou. É uma falta. Ele deu bola do Vasco, vamos ver. Bandeira deu impedimento do Raul lá pelo fundo. Aí devolver Roberto Costa. Roberto subiu, tocou buscando Mauricinho, tirou Paulo César. Pires entrando na frente com o Edevaldo. Chegou o China. Luiz Carlos. Atravessou para a Bahia aqui. Aperta Cozinho, Vasco aperta o jogo. Raul. Entrou na frente buscando Renato, a bola saiu. Daniel Gonzalez vira o jogo até Ivan. Mauricinho. Pires. Trabalhando o Marquinho, autor do gol. Foi Paulo César, foi Luiz Carlos. O Aragão marcou a falta. Preparando-se o Edevaldo. Sobrou curto com Pires. Mauricinho. Tentou a penetração. Jogou Paulo César. Lançamento buscando o Renato agora pela esquerda. Jogou na frente o Renato. Vai ele. Vai acompanhando o Daniel Gonzalez. Vai levando o Renato. Pedindo o Caio lá na frente. Ainda Renato. Tentando ir para o fundo, Renato. A
atravessou a jogada. Olha o Caio, excelente oportunidade agora do Caio. No cruzamento do Renato. Veja aí, o Renato fazendo o cruzamento. O Caio subindo e mandando para fora. 14 minutos e 40. O Grêmio, na verdade, está um pouco preso atrás, porque joga com três centro-médios. O China, o Luiz Carlos e o Bonamigo. E o Oswaldo praticamente perdido aqui na ponta esquerda. Daniel Gonzalez. Estamos com 15 minutos do primeiro tempo, Vasco da Gama 1 a 0. E a torcida fazendo muita festa. Mário buscando o jogo e o Edevaldo pela direita. O grosso do Luiz Carlos. Marquinho. Falhando pelo meio, Marquinho. Vai embora agora, Luiz Carlos. Vai levando. Passou no Ivan. Levou Daniel Gonzalez, mas houve a falta. É uma falta na intermediária. Com bastante distância. Renato preparando-se para a cobrança. Roberto Costa pedindo proteção. Veja aí. Ele marca a posição da barreira. Ele tem treinado bastante esse tipo de cobrança, mas ainda não marcou. Aí o Renato. Bateu na parede. Tentativa de Paulo César, Mauricinho. Deu combate e ganhou. Livrou-se do Renato. A torcida gosta. Aí Roberto prendeu, tentou com o Pires. Atravessou bem o jogo, achou Marquinho. Se mandando o Mário do lado esquerdo. Mauricinho pedindo na direita. Aí o Mário no meio com o Arthur. Roberto pela direita. Do lado dele é Devaldo. Vai levando o Roberto. Passou Edevaldo, pediu, De Leon tirou, voltou com o Roberto, tentou na frente, não deu. Foi lá China e fechou com o goleiro João Marco. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Vai levando o Bonamigo, virou Pires. Põe De Leon. Roberto reclamou. Outra vez do Grêmio. Vasco 1 a 0. Gol de Marquinho. Amanhã a partir de 9:30 da manhã. Direto da de Dijon. Grande prêmio da França. Vai o Bonamigo. Raul. Lá na frente, trabalhar com o Oswaldo. Bola atravessada, ficou parte para Edevaldo. Sai no corredor Edevaldo. Mauricinho abriu pela direita. Lá na frente só o Roberto. Mauricinho. Aí em cima do Paulo César. Mário. Partiu o Arthur. Penetrou. Mário tentou. Vai o Roberto. Chegou Paidec. Saco espirrou, a bola subiu. Mauricinho acabou tocando a mão. Capitão De Leon. Vai jogando. China se mandou aqui pela esquerda. O Renato também. A bola para o Renato. Acompanhou. Fechou a jogada bem com o Roberto Costa. O Ivan. Agora vem o Vasco. Ayrton. Em velocidade. Correndo muito o time do Vasco. Marquinho passou aí, estão recebendo. Vai nele Baidec. Ele corta para dentro. Tentou a fechada. Caiu na sobra Baidec. De Leon. Estamos aos 18 minutos. Primeiro tempo do jogo. Oswaldo. Tocou curto. Tornou a receber. Olha o De Leon. Tentou no meio. Chegou, tentando bater, Bonamigo chegou tirando Edevaldo. A jogada de penetração do time do Grêmio. Jogada feita com De Leon, com Oswaldo e a penetração do Bonamigo. O técnico Carlos Kroner que inverteu as posições do ataque agora. Passou o Caio para a ponta direita, o Oswaldo para a meia
e o Renato mais fixo aqui na ponta esquerda. E é ele quem vai para a cobrança do córner. Está pedindo o Caio para chegar um pouco mais. Virou de qualquer maneira lá dentro, ajudando o Mário. O time do Grêmio quase todo no ataque. Aqui na defesa, apenas o apoiador China. Quando vamos chegando aos 20 minutos do primeiro tempo. E aí um pequeno desentendimento entre o policiamento e o torcedor Bacanha. Aí o Renato outra vez. Bola levantada buscando o segundo poste. Foi lá em cima e pegou o Roberto Costa. Tranquilizando tudo. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Vasco está jogando com o Ivan. E o Edevaldo solto pela direita. Tem um corredor enorme pela frente. Mauricinho foi para o meio e levou a marcação do Paulo César. Ele voltou com o Pires. Tem Arthur e Mário pelo meio também. E o Pires. Tentou a entrada. Valeu o lance. Vai jogando o time do Grêmio. Coisa boa, jogada do Luiz Carlos. Prendendo o Oswaldo. Luiz Carlos fechando com o Oswaldo. Voltou com o Paulo César. China. Vem trazendo o jogo China. De Leon. Foi no lance e ganhou a parada o Mário. Artuzinho entrando, Roberto pela esquerda. Fechou o Raul. Então chega para lá no Roberto, lance lícito. De Leon. Levando o De Leon. Raul. Grêmio tenta chegar. Caio. Está dentro da área pedindo o Oswaldo. De Leon viu, levantou, buscou o Renato. Tirou Edevaldo. Olha a sobra do Oswaldo. Entrou, bateu. Grande defesa do Roberto Costa. Na bola de sobra, o Oswaldo entrou pela direita. Bateu com muita força, mas o Roberto Costa estava muito bem colocado e pegou. Asso sai jogando com o Mário. Mauricinho. Voltou com o Ivan. Virou com Ayrton. Voltou com o Roberto Costa. 22 minutos e 15. Vasco 1 a 0, Marquinho. A confusão no Grêmio é saber quem deve marcar Edevaldo quando ele for o apoio. De Leon. Baidec. Vai jogando com o Raul. Está na direita tentando trabalhar o Oswaldo. Recebeu a falta. E o Roberto Costa gritando, pedindo a defesa para voltar. Manda o Arthurzinho. China. Virou Ayrton. Bola do Raul. Era tocada para o Luiz Carlos. E a falta. Falta. O Grêmio vai cobrar ali da intermediária, cobrando curto. Luiz Carlos. Chamou Caio para a tabela. Tentou, Luiz Carlos não deu. Mário. Viu o Mauricinho pela direita. Tirou Paulo César. Bom amigo. Não deu para o Renato, cobertura do Edevaldo. O Vasco tem sempre um corredor do lado direito. O Roberto já se aproveitou e veio. Para receber e ganhou do De Leon. Tem pela frente só o Baidec. Tentou o corte em cima do Baidec. Brecou o Baidec. Saiu na jogada. Foi lá, brigou o Mauricinho. Entrou, bateu prensado. Sobra do Roberto. Lá dentro o Artuzinho pedindo. Entrou e tirou o Baidec e jogou para fora. O Vasco pegou rápido no contragolpe no corredor do lado direito que está sendo criado. Marquinho vai cobrar do lado direito.
Ivan e Daniel Gonzalez estão na área. Aí o Marquinho. Marca 1 a 0. Cobrou curto. O Adevaldo. Levantou, buscou a cabeça do Roberto. Subiu mais do que ele. Ganhando bem Baidec. Daniel Gonzalez. Mário. Prendeu o Mário. Raul foi lá. O Aragão deu a bola para o Vasco da Gama. Taque bola. Encostou Ayrton para receber. Encostou também Marquinho. Aí do Mário. Tentou ir por fundo. Na força do Raul. Tirou China. Aí o Pires. Ayrton. Agora a pressão é do Vasco aos 25. Fechando o Mário. Chegou com ele Luiz Carlos e fez a falta. É uma falta do lado esquerdo do ataque vascaíno, do lado da área. Olha lá o Mário na cobrança. Preparando-se, Mário. Roberto pedindo. O Mário não está gostando da posição da barreira. Levantou. Chegou tirando o Renato lá dentro. Olha o Ayrton na sobra. Pegou o Caio. Sai jogando o Grêmio. E a falta do Daniel Gonzalez. Tentando Caio, Renato. A confusão. A sobra ficou com Bom Amigo. Osvaldo. Mais atrás com Raul. Outra vez o Osvaldo. Levantou, buscou Renato na penetração. Tirou Ivan. Aí o Bom Amigo. Vasco se defende. E a falta. Uma falta no meio agora da intermediária. Mais perto do gol do Roberto Costa. E o Renato já se coloca. Vasco 1 a 0 gol do Marquinho. Estamos com 27 minutos do primeiro tempo. Aí o Roberto Costa. Aí o Renato. Entrou, bateu, bateu na parede pela segunda vez. Ele tomou do Marquinho, olha a sobra do Caio. A bola passou à direita do goleiro Roberto Costa, mas o Aragão já aponta ali qualquer irregularidade. Impedimento do Caio, me parece. Exatamente. Reveja aí no replay. Bola passou na parede, o Renato picou, o Caio atravessou a jogada, mas já não valia mais. Vai jogando o Marquinho lá pela esquerda. Raul na marcação dele. Ayrton. Pires. Penetrando bem o Pires. Chegou China. E o Aragão marcou a falta. É uma falta também. Bastante longe do gol. E os integrantes do banco de reservas do Grêmio reclamam bastante dessa marcação do Aragão. E você viu aí na tomada por trás e vê agora o João Marcos pedindo a proteção à distância da falta. Mais ou menos no meio da intermediária. Frontal ao gol do João Marcos. Apenas o Roberto Costa no campo do Vasco. Roberto e o Mário estão na posição de tiro. Roberto tentou na esquerda. A jogada, ganhando bem, levantando, bola fechada, sumiu o João Marcos, jogou para a corna, mas subia também a bandeira vermelha. E o João Marcos ficou caído. Veja o lançamento, ele espalmando a bola, mas já subia também a bandeira vermelha do Busquila. Invalidando o lance. E agora... departamento médico do Grêmio sendo chamado para atender ao goleiro João Marcos.
Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Continua sendo atendido o João Marcos. Quando atingimos a 29 minutos e 30. Vasco 1 a 0, um gol de Marquinho. O João Marcos, que para a primeira partida contra o Vasco ainda em Porto Alegre, foi problema, foi dúvida devido a uma lesão na coxa. E agora parece que sentiu esse mesmo problema. Já recuperado o goleiro do Grêmio. O Leão está jogando com o Baidec. Roberto acompanha. China. Agora João Marcos. Voltando com De Leon. Ganhando a parada, Raul. Oswaldo. Voltando o Oswaldo. Jogada na direita com Luiz Carlos. Outra vez o Oswaldo. Olha o levantamento buscando o Caio. Bola passou e sobrou. Fechando, pedindo pênalti. Não, o Alagão mandou tocar. A penetração do Luiz Carlos. O Alagão mandou tocar. E a pequena torcida do Grêmio aqui protestou. Veja aí no replay. A penetração do Luiz Carlos. O Pires entrou. Tocou na bola. O Aragão mandou tocar. Pires. Arthurzinho. Saiu para jogar Daniel Gonzalez. Foi lá De Leon, deixou a bola sair. O Grêmio é quem tem pressa agora. China. Baidec. Vasco aperta a marcação no meio. Bonamigo vem buscar o jogo. Paulo César. E o Oswaldo, onde vai, o Pires acompanha. China não pegou, veio o Baidec para dividir. Conseguiu sair com a bola limpa. China. Caio. Nele Ayrton. Baidec deixando com China. Subindo o Raul. Levantou ninguém lá do Grêmio. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Mauricinho brigando na sobra. Ali com Luiz Carlos. Em Bonamigo. Partiu Oswaldo pelo meio. Deixou Ivan. Teve que tirar do goleiro. Ainda ele, ganhando a parada. Acabou saindo com bola e tudo. O Grêmio tem o lateral. Não deu para o Renato receber. Ele tentou a jogada com um bom amigo. Pires agradeceu e voltou até ao goleiro Roberto Costa. Estamos chegando aos 33 minutos do primeiro tempo. 1 a 0 Vasco, gol de Marquinho. Está impedido o segundo bandeira. O Cid Vanderlei. Aí jogando o De Leon. Raul, lançamento cumprido, buscando o Caio. Chegou Ayrton e tirou. Nesse time do Grêmio, o Raul ganha o menor salário, 230 mil. Enquanto os demais ganham soma superior a 2 milhões, velho. Aí o Raul. Baidec. De Leon. O Grêmio buscando uma saída. Tentativa na direita, não deu certo. O Vasco bloqueando bem o meio campo e não permitindo a saída do Grêmio. Outra vez o lateral. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo.
Olha o Vasco penetrando, o Arthurzinho saiu nele, De Leon. Ainda De Leon. Foi lá e fechou com o goleiro João Marcos. Vaidek, você está ouvindo aí o Roberto Costa, sempre chamando a atenção da defesa. Mauricinho ganhou bem o lance, Edevaldo. Tocou com o Roberto, entrando o Marquinho pelo meio. Olha o Marquinho, Edevaldo acompanha, fechou Edevaldo, entrou, bateu, para João Marcos e pega. A bola ainda roçou na perna do De Leon. Luiz Carlos chegou, Edevaldo, ganhando Luiz Carlos. Veja aí o lance do Edevaldo e a defesa do João Marcos. A falta no meio de campo. Mauricinho tocou, Luiz Carlos não gostou. Bom amigo. Osvaldo. Foi lá o Pires. Prometeu-se bom amigo. Ganhou bem o lance. O Ivan. Vai jogando com o Pires. E a massa do Vasco agora cresceu um pouco mais na sua vibração. Edevaldo, medida que o primeiro tempo vai chegando ao seu final. Aí o Mauricinho vai levando. Jogou o Baidec. Paulo César. Virou o jogo com um bom amigo. Tem Raul subindo lá na direita. Olha ele aí. Chegou Ayrton, tomou de Caio. Seguiu a jogada. Além da vantagem. Forte do Ivan. E Paulo César. Agora pela esquerda. Renato está pela meia. De Leon está de centroavante. Aí o Renato. Dois na marcação. Edevaldo e Pires. Ele atravessou a jogada. Foi lá o Ivan. Brecou. Voltou lá atrás para ajudar o Marquinho. Vai Arthurzinho. Vasco 1 a 0. Estamos com 36. Chegou Paulo César. Errou o lançamento, vem agora Arthurzinho. Mauricinho. Passou o Arthur, está solto o Roberto, está pela esquerda também o Marquinho. Ainda o Arthurzinho. Atravessou a jogada, atravessou com muita força. O Roberto tentou, não deu. Ficou com o Marquinho. Vai ele levantando. Aí o Concaio. Renato pedindo na direita. Lançamento muito forte, Daniel Gonzalez. Agradeceu, Ivan sai jogando na direita com Edevaldo. Roberto vem buscar o jogo. Está na frente de Edevaldo. O grosso do Paulo César, Arthur. Jogando Mário. O Arthur vai para o lado dele. Arthurzinho. Penetrou o Mário, atenção, a bola é boa. Foi no fundo, chegou o Baidec. Foi lá. João Marcos e pegou, mas a torcida do Vasco reclamou. A caída aí o Mário. Bom, veja o replay. Se levantou, Baidec chegou com ele. E tocou na bola. Baidec chegou e... Olha o Roberto, tentou no canto. Foi lá, João Marcos e pegou. Continua caído o Mário lá dentro da grande área do Vasco da Gama. E o Aragão mandou tocar. O técnico Carlos Froner conversa muito com as reservas, principalmente com o centroavante César. Quem sabe no segundo tempo, César no lugar de Bonamigo. E agora Aragão vai lá junto ao departamento médico do Vasco. Continua caído o Mário. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Ser retirado o Mário. O Arthurzinho correu lá e falou qualquer coisa com ele. Provavelmente para ele voltar rápido, né? 39 minutos. Um gol para o Vasco de Marquinho, 0 para o Grêmio.
Dragão vai repor a bola em jogo. E Pires, um gesto esportivo, joga a bola para fora. Aqui o Grêmio, na hora, praticamente paralisou a jogada. Trabalhando o De Leon. Passou Paulo César pela esquerda, tentou com Caio. Outra vez o Paulo César, fugindo o Renato. Ele levantou, foi lá Roberto Socorro. A sobra Roberto do Dinamite agora, com a grande jogada. Grande jogada do Roberto, que a galera gostou. Vamos ouvir o César aqui do banco de reservas do Grêmio. Você acha que falta do centroavante ser mais ofensivo o time? Não, o nosso time, eu acho que falta pegar mais um pouco os homens do meio campo. Depois que pegar os homens do meio de campo, ao meio de campo do time do Vasco, acho que vai correr tudo bem. Tá, e tem que marcar os laterais, eu acho que é só isso. César. Amanhã, às 9:30, direto de Dijon, o Grande Prêmio da França de Fórmula 1, com Galvão Bueno. Olha o Mauricinho. Lateral é do Vasco. Edevaldo. Aí o Mauricinho. Outro lateral do Vasco. Aí chegando mais Edevaldo. Edevaldo levantou. Bola passou do Roberto, tirou o Baidec. Caiu com o Pires. Levantando com o Marquinho. Levantando o Marquinho. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. ...41:30, Vasco da Gama 1-0. Vai lá o Mário. Primeiro tempo acabando. Roberto chegou nele, Luiz Carlos tirou o Baidec e caiu com o Pires. Tranquilizou, chamou o Ivan. Artuzinho veio para a direita para receber. Marquinho ficou no meio, Roberto um pouco mais na frente. Edevaldo. Bola errada para o Pires, o contragolpe do Grêmio. Puxou o Renato, subiu a bandeira amarela. Do Edson Alcântara do Amorim. Dando impedimento de Renato, que não gostou. E o Froner também ficou bravo. Gesticulou muito. É, o capitão está com 64 anos, 39 de profissão e já treinou mais de 20 clubes. Ele tem mais tempo de profissão do que o Edu tem de idade. O Edu tem 37 anos. É, e o Froner foi técnico do Edu no Flamengo. Passou Ayrton, recebeu, pediu o Roberto. Ele atravessou, tirou o Baidec. Tirou em cima do Raul. O Raul ficou ali apertado, agora não. Chamou o João Marcos e pegou. 42. Tentativa para o Renato. Cobertura do Daniel Gonzalez. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. E o Arthurzinho fez aqui uma jogada linda, que a torcida gostou muito. Lembrou muito a galera vascaína. Vai lá, Ayrton. Pegou tentando a penetração, o Marquinho, mas não deu. E o Mário ainda se esforçou muito para pegar a bola. 43:30. Pires. Edevaldo. Arthurzinho. Tocou na penetração de Edevaldo. Fechou De Leon. Já saía ali o João Marcos. Aí o Renato vai tentar puxar o contragolpe. Osvaldo. Renato. Chegou tirando o Ivan. Ajudando aí. Brigando muito e ganhando a parada. O Ivan, aí Mauricinho. E agora a falta do Luiz Carlos, que reclama. E o Aragão enfiou a mão no bolso.
É o cartão amarelo para o Luiz Carlos. É o segundo cartão amarelo, a terceira série do Luiz Carlos. 44 minutos e 30. Estamos chegando no final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho você vai rever os melhores momentos com o Márcio Guedes. E o gol do Vasco da Gama de Marquinho. E o diretor de futebol do Grêmio, Túlio Macias, o que está achando essa pressão do Vasco? O jogo está difícil, estamos enfrentando dificuldade, mas tivemos a oportunidade, inclusive, de fazer um gol já. Tomamos um gol aos 10 minutos. Vamos ver se no segundo tempo conseguimos buscar o gol do empate. Mauricinho fora de campo, sendo atendido. Edevaldo tentando. Vem o Mário. Voltou com o Edevaldo. Passou o Pires. Aí jogando China. Oswaldo. Tentou na sobra o Bonamigo. Mas ficou mesmo na sobra o Ayrton. Vai levando a bola lá para o Roberto. O técnico Carlos Crone muda alguma coisa para o segundo tempo? Vamos ver, vamos ver se nós corrigimos alguma coisa no intervalo. Edevaldo. Tentou na frente. Aí acabaram o primeiro tempo. Aragão já está consultando o seu relógio. Estamos com 45 minutos e 58. Final de primeiro tempo. Rapidinho, João Bosco e o Mário Jorge. Mauricinho, o que você achou desse primeiro tempo? O Vasco descontou aí a desvantagem e agora já se mantiver esse resultado, está classificado. Você vê que foi só uma pancada na perna, deu um tostão, mas eu acho que dá. Como a gente falando, eu acho que o Vasco fez um excelente primeiro tempo. Eu acho que nós devemos voltar no segundo tempo com essa mesma vontade, que se Deus quiser devemos conseguir essa classificação. Centro Médio China falando, o que está acontecendo com o Grêmio? Dormiu, né? Dormiu, levou um gol que não poderia ter levado. O Vasco não está jogando tanto assim, o Grêmio está perdendo. Acho que o Grêmio precisa acordar um pouquinho mais e tentar ser mais rápido para o ataque. O César seria uma boa no segundo tempo? Seria. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Grêmio 0. E o Grêmio já está em campo. Quais são as novidades do Grêmio, João Bosco? Bem, o Grêmio volta com a mesma equipe, mas vamos saber do técnico Carlos Frone o que muda taticamente na equipe, capitão. Vamos procurar acertar aquilo que nós fizemos de errado até agora. Vamos tentar acertar o que esteve errado no primeiro tempo. E, aliás, diga-se de passagem, o nosso problema maior foi justamente aquele gol que nós levamos, porque em oportunidade de gol nós tivemos mais do que o Vasco da Gama. O senhor colocou o César no seu lado aí no banco, está conversando com ele. Ele pode entrar em seguida? Ele deve entrar daqui a pouco. Bom, o Vasco da Gama não voltou, Mário Jorge.
É, o Vasco da Gama ainda não voltou. Mas eu vou pegar aqui, né, aqui no centro do campo, uma conversa aqui, dois jogadores paulistas. Um está jogando no Grêmio e o outro é o reserva Nenê do Vasco. Nenê, essa partida pelo menos aí você está revendo aí o Oswaldo, com quem você jogou algum tempo. É, realmente é uma amizade muito grande que nós fizemos lá em Campinas. E sempre quando a gente se enfrenta, é uma conversa, tem muito papo para a gente falar. E é muito bom a gente rever um amigo e vendo que ele está muito bem. E torcendo pelo sucesso dele. Ok, Nenê. Bom, tá, é bom lembrar aqui que o Vasco tem alguns jogadores com problemas de cartões amarelos. Nada menos do que 6 jogadores titulares estão pendurados. São eles: o Roberto, o Marquinhos, o Pires, o Mário, o Arthurzinho e o Daniel Gonzalez. Ainda mais um jogador está pendurado, só que é reserva, o Giovani. E com um cartão amarelo estão o goleiro Roberto Costa, o lateral Ayrton, o zagueiro de área Ivan, o ponta-direita Mauricinho e o lateral direito Edeval. O Raul falando sobre o gol do Vasco, foi falha da defesa do Grêmio? Não, foi uma falha de marcação, não foi falha da defesa, já que o lateral que vem apoiando, então quando o lateral vem apoiando não é falha da defesa, é falha apenas de marcação, de entendimento. Houve um cruzamento para a área, o Roberto cabeçou sobre o Marquinhos e fez o gol, foi o que aconteceu. Ó, e deixa eu falar com o Mário aqui. Mário, o que que o Edu falou com vocês aí no vestiário? O que que ele pediu para esse segundo tempo? Não, é manter agora a tranquilidade acima de tudo, já que o Grêmio vai partir. E pode facilitar para o Vasco da Gama, jogadores bastante rápidos, só a gente marcar a pressão no tiro de meta e sair rápido o ataque. O Grêmio tem que se lançar e nós podemos prender o Grêmio. Vamos saber do Oswaldo se ele vai continuar na ponta esquerda. Eu vou procurar fazer o mesmo movimento que estou fazendo, né? Não só eu, como todos os jogadores aqui, movimentar bastante e ter tranquilidade na hora de fazer o gol. José de Assis Aragão conversa ali no meio de campo com o Renato, com o Caio, com o Mauricinho. Jogadores do Vasco já estão todos de volta. O último a chegar foi Arthurzinho. Agora uma pequena reunião do Renato, do Caio e do Oswaldo. E aqui no banco do Vasco, todos os integrantes aqui da comissão técnica e mesmo os jogadores que formam o banco de reservas, dão as mãos e fazem uma pequena oração, uma espécie de uma corrente para esse segundo tempo. É, e o Aragão que teve a sua arbitragem colocada sob suspeita pelo capitão do Grêmio, Hugo de Leon. No máximo 10 minutos, se o Grêmio não virar o placar, César entra possivelmente no lugar de Paulo Bonamigo. Tudo pronto. Vamos para o segundo tempo. Vasco da Gama, 1 a 0, um gol de Marquinho. Raul. Estamos com o Baitec, até de Leon. Tocou com China. Oswaldo pedindo Paulo César pelo fundo. Entrando Caio, levando Paulo César. Levantou, foi pro Caio, Roberto soltou. Chegando o Roberto outra vez. Quando chegava Bonamigo, Roberto se arrojou aos pés de Bonamigo e fez a defesa. O Roberto Costa, goleiro do Vasco, que inclusive está cotado para ser convocado para a seleção brasileira pelo técnico Edu, atravessa realmente uma excelente fase. E nesse campeonato ele tomou apenas 12 gols. Segundo colegas da imprensa aqui, Mário Jorge, os dois goleiros da seleção estão em campo hoje, Roberto Costa e João Marcos. E vem o Grêmio. Caio lá pela esquerda, recebendo. Mas Oswaldo vai pelo meio pedindo. Aí o Caio levantou, buscou Raul. Ajeitou Raul. Tocou com o Renato. Foi pro fundo o Renato. Chegou Daniel Gonzalez e tocou. Acorda. Muita pressa o Renato. Baitec foi para a área. De Leon também. Aí Renato na cobrança. Levantou. Foi lá em cima do Roberto e buscou. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo.
jogando é Devaldo. Acabou o Mauricinho. Aragão marcou a falta do Paulo César. Vai lá o Pires na cobrança. Errou lá o China. Artuzinho tentou uma cobertura. Ela subiu demais contra o gol do João Marcos. O Grêmio está tentando diminuir a diferença. Veja aí no replay. Artuzinho tentou buscar o lado direito do goleiro. Vai devolver João Marcos. Buscou o Renato. Pegou Marquinho. Daniel Gonzalez até Ayrton. Pelo menos uma alteração tática visível no Grêmio nessa segunda etapa. Hugo de Leon mais como centro médio, China como quarto zagueiro. Aos 3 minutos do segundo tempo, Vasco da Gama tem 1 gol de Marquinho no primeiro tempo. Grêmio tem 0. Não foi boa a saída do Ivan. O Daniel vai lá e dá um apoio para o Ivan. Aí está o De Leon, no centro médio, fez o passe e fez errado. Aí o Romário, no meio de 3, cobrou com o De Leon, mas a falta do Raul. Roberto pediu, Mário lançou, subiu, Roberto tocou, olha lá, João Marcos. De Leon achou bem a Luiz Carlos. Entrando o Oswaldo pedindo. De Leon pro Oswaldo. Luiz Carlos contornou. Chegou Marquinho, deu ladrão. Chamou lá o Roberto Costa e fechou a jogada. Boa presença do Marquinho ali atrás. Aí está o Roberto Costa. Tomada de câmera colocada em cima do Marquinho. Está aí atrás do gol do Roberto Costa. Uma outra atrás do gol do João Marcos. E você vai vendo o jogo tintim por tintim. Falta do Roberto no Baidec. Ainda Leon. Bom amigo. Deixou passar no meio de 3. Não deu. Pires de um lado, Barquinho do outro e mais na frente o Artuzinho. Baidec com pressa. Raul. Levantamento buscando o Renato. Tentou fugir. Chegou na cobertura do Daniel Gonzalez, conseguiu, a bola saiu. O Renato caiu ali em cima do repórter fotográfico. Renda da partida, 323 milhões, 495 mil e 500 cruzeiros. Público pagante, 110.867. Realmente uma renda espetacular. 323 milhões, 495 mil e 500 cruzeiros. 110.867 por é o recorde da Copa. Artuzinho. Boa porta, Gina! Vamos, meu amigo, pra lá! É o Marcos chamando a atenção. Gina! A porta mesmo! Pires. Deixando muito, João Marcos. Tirou De Leon. Olha o contra-golpe do Grêmio. Em Renato em velocidade. Mas tem 4 pela frente. Voltando a Ayrton pelo meio. Daniel saiu na cobertura. De Leon. Rodou para o Renato, a bola é boa. Fechou. Entrou e perdeu. Grande chance agora o Oswaldo. Olha aí o Oswaldo na penetração do Renato. De Leon viu bem a penetração do Renato. Fez o lançamento. O Renato atravessou a jogada. O Oswaldo estava lá dentro e o Caio também. Se passa no Oswaldo, fatalmente chegaria no Caio. E o Grêmio perde. Ótima chance aos 6 minutos e 31. Vasco 1 a 0. Segundo tempo do jogo. E a torcida do Vasco tenta agora crescer em movimentação para levar o time para frente. Aí o China, Baidec. O Artuzinho encostou, ele teve que sair, rodar o jogo, vem agora com o Raul.
Renato, ganhou do Ayrton. Chegou Daniel, a sobra do De Leon. Daniel Gonzalez vem no combate, vai Renato. Chegou Ayrton, ainda o Renato. Fez o cruzamento. Apenas tiro de meta. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Costa, matou o Ayrton, dá uma olhada ali nas duas chuteiras. Total arrecadado na Copa Brasil até agora, incluindo a arrecadação de hoje, 7.668.436.440 cruzeiros. Olha o Arthurzinho tentando invadir, o Paitec foi lá, cortou e voltou. Aí o João Marcos. Paitec foi buscar De Leon. O Oswaldo está pedindo lá na frente. Olha o Renato, partiu em velocidade. Ivan veio na cobertura. Fechou bem a jogada com o Roberto. Defesa do Vasco. Muito preocupada com a posição que o Renato começou nesse segundo tempo. Está conseguindo desgarrar-se ali da marcação do Ayrton. China. Luiz Carlos até Raul. Aí o De Leon. Raul. Bola bateu no Marquinho. Ayrton. Tirou Daniel Gonzalez. Roberto tentando o toque. Baidec. A briga com o Mário. Ganhando o Baidec. China. Bom amigo. Chegou Pires. Brigou lá Mauricinho. Aragão deu a falta. Olha lá o China. Do Luiz Carlos. Pegou Pires. Tranquilizou o Ivan agora. Um pouco apertado. Aí o jogador no cantinho. Romário. Tem Marquinho na frente. Tem solto Arthurzinho pelo meio. Pelo meio. Edevaldo. Acompanha o Caio. À direita, Mauricinho, Paulo César na marcação. Olha o lançamento do Edevaldo, muito bom. Aí o Mauricinho, tem Arthurzinho do lado. Esqueceu a bola. Olha lá o China, Mauricinho. Vai passar o Edevaldo. Ainda Mauricinho prendendo. Edevaldo. Recebeu, tentou voltar, não deu. O Paulo César agora e tirou. Atingimos a 10 minutos e 15 segundos do segundo tempo. Acho que da gama 1 a 0. Era o Mauricinho. Sobrou o Mauricinho. Levantou buscando o Roberto. Tirou o Raul. Aí o bom amigo. Ficou bem. Aí o Caio pedindo lá na frente de Leon levando. Aí fechando Oswaldo, chegou na marcação Ivan. E o Aragão. Deu tiro de meta. Deu tiro de meta. O De Leon foi lá protestar. Olha aí, Lance. Cartão amarelo para Hugo De Leon. É o segundo cartão amarelo de Hugo De Leon. Primeira série. É o segundo cartão do jogo para o Grêmio. Aí o Mário trabalhando com o Marquinho. O Ayrton. Agora o Raul vai receber um cartão amarelo. Na passagem ali ele pegou o Marquinho. Então para o Raul. É o primeiro cartão do Raul da primeira série. Curioso, o Raul era titular da equipe até o dia 15 de abril, quando jogava frente ao Atlético Paranaense e recebeu seu terceiro cartão amarelo exatamente do Aragão. E o China saiu lá da quarta zaga e foi conversar com o Aragão. Aí o Mário. João Marcos não quer ninguém na área. Arthurzinho. Aí o Arthur. Grande bola para o Marquinho. Penetrou, atenção, é bola boa. Olha o Roberto pedindo. Bola passou, Roberto chegou. Numa chance incrível agora para o Vasco da Gama.
Vamos ver aí no replay. A jogada feita por Arthurzinho, Marquinhos. Veja aí. Ele passou a bola. Roberto entrou, tocou. Com muito perigo para o gol do João Marques. Subiu muito o Pires. Tem muita impulsão. Jogador vascaíno Pires. Bom amigo. Partindo Paulo César. Oswaldo. Bom amigo. Viu Paulo César pela esquerda. Posição legal. Segundo o Busquila. Ainda Paulo César. Levantou. Virou Pires. A sobra China. Entrou, bateu de longe China. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Agora é o Vasco da Gama. 13 minutos de jogo, César no aquecimento. Aí o Roberto Costa. O Leão. Caio. Bola passou, ficou de graça. Aí o Marquinho. A U atrás dele. Corregou Marquinhos, sobra do Raul. Luiz Carlos tentando na frente. De Leon para o Caio. Antecipação boa do Daniel Gonzalez. O Mário veio. Voltou a bola para o Roberto Costa. A torcida do Vasco não gostou, não. É, e o César, camisa 16, vai entrar no lugar de Paulo Bonamigo, camisa 11. Roberto De Leon. Saiu Paulo Bonamigo. Paulo César. Aí o Bonamigo. De Leon. Andando De Leon. Tentou enfiada para o Caio. Parte do Ivan. Vai bem do Luiz Carlos. Trabalhando com o Marquinhos. Aí o Renato deu o combate e deu o ladrão. Prendeu o Renato. Aí levando o Renato. Vai na força, Renato. E a falta agora contra ele. Falta do Daniel Gonzalez. Jogou para a direita. Vem o Raul. Levantou. Olha o Renato. Subiu, tirou o Ivan. Mauricinho. Vem na proteção Paulo César. Ganhando o Mauricinho. Levou agora. Uma falta dura de Paulo César. Ele ganhou bem a jogada. Quando tentou passar, o Paulo César foi firme em cima dele. Cartão amarelo. É o terceiro cartão amarelo de Paulo César. Isto aos 15 minutos do segundo tempo. Vasco da Gama 1 a 0, um gol de Marquinhos. Luiz Carlos. Esse cartão significa o seguinte: se o Grêmio classificar, Paulo César não joga a primeira partida da final. Olha o Raul. Paidec, China. De Leon vem voltando. Roberto sempre acompanhando o De Leon. Olha o China. Luiz Carlos tentando com o Renato. Marquinho veio de ladrão. E acabou recebendo a falta do Renato. Renato não gosta. E a torcida do Vasco cai na pele dele. É muita praça o Vasco. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Edevaldo subindo lá pela direita. Mauricinho. Aí o Edevaldo. Rolou para o Roberto. Tentou por cobertura. Foi lá João Marcos e pegou. Roberto tentou cobrir o goleiro do Grêmio. Enquanto o Roberto tentava cobrir o goleiro do Grêmio... Veja aí no replay. Espera aí um pouquinho, Mário. Tentativa do Roberto aí, levantando a bola, o João Marcos pegando. Vamos lá. É um erro que o Edu dava uma série de instruções aqui para o time dele, principalmente para os jogadores do meio campo. Ele quer mais mobilidade, mais marcação na cabeça de área. O Lucídio levantou a bandeira, marcou a falta do Renato. Mário. Chegou o Raul, a sobra do Mário.
Entrando o Marquinho solto, entrando o Roberto pelo meio. Vem o Arthurzinho de trás. Rolou a bola para Mauricinho, lá na direita. Tentou a penetração, Mauricinho levantou, tirou China. Tirou Paulo César agora. Você ouviu aí o João Marcos gritando com ele. Vai Luiz Carlos. Trabalhando com De Leon pela direita, De Leon. É o Renato na frente. O Oswaldo do lado. Ninguém penetrando. Agora sim, que o Luiz Carlos encostou um pouco mais. Oswaldo passou, mas não levou. Levou foi uma falta do Daniel Gonzalez. A média distância. Você pode ver aí a risca da meia-lua. E o Renato ajeita. Essa tomada por trás. A posição exata. Aí está o Roberto Costa subindo a parede. Está entrando o César, camisa 16, saindo Paulo Bonamigo e falando sobre esse jogo. Vem cá, tá difícil? O Grêmio está dominando, segundo tempo, só falta o gol. O Grêmio está bem, espero que isso aconteça agora. É uma falta perigosa. Amanhã Fluminense e Corinthians a partir de 17 horas, exceto para o Rio de Janeiro. Levantando De Leon, foi lá, Caio, tocou a bola. Foi lá Roberto Costa junto com ele, Edevaldo mandando para corner, mas num momento de perigo para o gol vascaíno. Veja aí no replay. Olha o Caio subindo. Chegou tocando de qualquer maneira, Edevaldo. Aí o Renato. Vasco da Gama 1 a 0. Estamos com 18 minutos e 55. Bola fechada. Roberto foi lá e pegou firme. Buscou Mauricinho rápido na ponta direita. China vai na marcação. Ainda Mauricinho. Venceu a falta e vai embora. Entrando Arthurzinho. Pediu na frente. Saiu o goleiro. Olha o Arthurzinho. Livrou. Tentou agora. Fechou o ângulo. Não deu. Ainda o Arthur. Goleiro atrás dele. Olha o Roberto. Bateu. Explode o Maracanã. Olha a jogada do Arthurzinho no replay. E Roberto batendo. China ainda tentando salvar. Outra vez no replay. Bola passando. João Marcos indo. Arthurzinho abrindo, claro. Criando a jogada. Vencendo o lance aí o Arthurzinho. João Marcos atrás. E o gol vazio. O China ainda tentou. Veja aí. Bateu na bola, mas bateu para dentro. Aos 19:22. Vasco da Gama, 2 gols. Grêmio 0. E esse foi o 50º gol do Vasco nesse campeonato. O ataque do Vasco, portanto, com 50 gols. E Roberto com 15. Com esse gol, Roberto passa a ser o artilheiro isolado da Copa Brasil. É, e o João Marcos sofre seu 15º gol em 21 jogos. E o Grêmio agora tem 25 minutos para descontar. Enquanto o Santana, massagista do Vasco, todo vestido de branco, passa aí pelo gramado. Vai chegar no túnel central. Olha ele aí. Todo de branco o Santana. Ele agora é massagista da seleção do Kuwait. Trouxe de lá a indumentária, né? Segundo ele, está fazendo muito sucesso com os shakes. Aí está o Roberto Costa sem pressa. Vasco da Gama 2 a 0. Um de Marquinhos no primeiro tempo, outro de Roberto agora. Em De Leon. Ivan Edevaldo. Chegou no corte, tirando China. Outra vez o China, de quarto zagueiro, De Leon na frente. Luiz Carlos brigando com o Marquinho. Renato, tá levando o Renato. Tocou bem o Mário, ganhou a parada. Arthurzinho, Marquinho. Livrou-se Marquinho. Agora recebeu a falta. Aí o Mário. Luiz Carlos, e a falta. Amanhã
5 da tarde, direto aqui do Maracanã. Fluminense e Corinthians, exceto para o Rio de Janeiro. Roberto. Vindo Mauricinho lá no cantinho. Edvaldo tem a bola e a falta. É do lado direito do ataque do Vasco da Gama. Adianta-se o Ivan. E a torcida do Vasco da Gama faz um carnaval no Maracanã. Olha o lançamento, tentando o Mauricinho, Paulo César acompanha. Vai jogando. De Leon. Tirou com Luiz Carlos. Aí Renato contra Ayrton. Ainda o Renato. Também na proteção, tem três. Mas atrás o Daniel. Ele vai costurando. Aí tentando a entrada. Agora Marquinhos foi lá e tomou. Arthurzinho. Tentou virar na direita. Chegou Paulo César. Tem China. Tocou. Tentou o Deleon, não deu. Sobrou Arthurzinho. Pode puxar um contragolpe. Aí o Arthur. 4 contra 3, Roberto. Virou o jogo. Ajeitou o Mário. Bateu para João Marcos. Chegava junto ao Arthurzinho. João Marcos segurou firme. César está jogando com China pela esquerda. Nós atingimos a 23 minutos e 40. Aí o Ivan, tranquilizou o Ivan. Boa manobra do Ivan, Pires. Marquinho. Projetando o Ayrton. Aí do Ayrton. Marquinho ficou com a jogada. Acabou recebendo a falta. O César vive uma situação curiosa no Grêmio. Como demorou para renovar o contrato, não foi inscrito para a Libertadores. Ele, César, justamente, que no ano passado marcou o gol do título da Libertadores para o Grêmio. O Marquinho vai saindo ali, vai ser atendido. Muito à vontade a torcida do Vasco. Entrando Ivan, entrou, bateu forte com muito perigo, levantando a massa aqui no Maracanã. Uma penetração de Ivan, batendo com muita força. Veja aí no replay, olha como ele veio. Bateu a bola. Levou perigo demais para o João Marcos. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Aí o João Marcos. Tem outra bola em campo. É, e o Renato saiu aqui fora para discutir com o representante da CBF que está no túnel aqui. Fazendo China. Olha o Caio. De Leon. César está lá dentro pela meia esquerda. Vindo o jogo. Oswaldo tentou de calcanhar. Saiu o Ayrton. Olha o contragolpe. Roberto. Está solto aqui na esquerda do Marquinho. A bola não chegou. Baidec. Luiz Carlos. Baidec vem para a ponta direita. Levantou, buscou Renato, subiu bem Daniel, caiu com Oswaldo, tentou o toque. Virou de qualquer maneira lá dentro o Ayrton. Vai com Paulo César pela esquerda. E o Baidec vai para a área outra vez, De Leon. Tentou, rolou, atenção para o Caio, saiu o goleiro, ele tirou, bateu na trave e não entrou. Aí do Caio, agora bateu com raiva, a bola bateu na defesa e saiu. Mas o Caio teve o gol escancarado e chutou na trave aos 26 e 22. Vejam aí. Bola bateu no poste direito e não entrou. Ele veio com raiva na segunda. Bola tocou na defesa e foi para a corna. E quem mais reclamou dele foi justamente o ponta direito Renato, que estava sozinho na frente do gol. É o jogador do Vasco sendo atendido. O Vasco, que com essa vitória não só está habilitado a disputar o título brasileiro,
como também está classificado para Libertadores do próximo ano e fica com 60% da arrecadação de hoje. Essa arrecadação de 323 milhões. Olha lá o Baidec, chegou, tirou a Ayrton. Luiz Carlos tocando com De Leon. Baidec. Aí ele. Fez o cruzamento, foi lá o Caio. Olha a sobra do César, fechou. Bateu, a bola passou à direita. Outro bom momento vivido pelo Grêmio. Veja aí, penetração. A bola saindo, mas o Aragão dando corna. Paulo César. Tirou Pires. Foi Mauricinho, chegou com ele o Raul, que agora ficou com o China lá atrás. Agora volta o Baidec para compor. O Grêmio se atira toda a frente. Aos 28 minutos do segundo tempo, perdendo de 2 a 0 aqui no Maracanã. Olha o Pires. Raul, já pela direita, tirou. De Leon deixou a bola passar. É Luiz Carlos. Pedindo o Oswaldo. Foi na tabela. Bola é boa. Entrou o Luiz, bateu. Subiu o Roberto. Não encostou. É apenas tiro de meta. Veja aí a penetração. Na tabela. Chute do Luiz Carlos. E o Roberto subiu, mas não encostou. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Amanhã, direto do Autódromo de Dijon, a partir de 9h30, o Grande Prêmio da França, com Galvão Bueno. E às 5 da tarde, Fluminense e Corinthians, direto aqui do Maracanã, exceto para o Rio de Janeiro. Olha o Assuzinho, aí o Raul, sobra Baidec. Trabalhando Baidec. Renato marcado de perto pelo Ayrton, tentou Luiz Carlos, chegou o Pires na proteção. Olha o Baidec. Aí o Pires em cima dele. Sobrou o Renato, penetrando o Renato. Deu o Baidec do lado. Virou Daniel Gonzalez. Voltou com o Luiz Carlos. Tentou passar por baixo das pernas do Marquinhos. Não conseguiu. Olha o levantamento. Foi lá, tirou o Edevaldo. De Leon. Luiz Carlos. Levantamento buscando o Renato. Bateu na bola o Renato. Ficou fácil para o goleiro Roberto Costa. Caio fica lá perto e sai jogando com Ayrton. Chegamos aos 30 minutos. Arthurzinho, Mário. Marquinho. Para o Mário na frente, já subiu a bandeira. Estava impedido, ele continua lutando ali com o Oswaldo. Vai lá agora tirar satisfação para o Oswaldo. Você está vendo aí. Apontou o dedo para ele. De Leon. Luiz Carlos, Roberto acompanhando. China. Era Luiz Carlos recebendo do Oswaldo, tentou na frente o César, tirou o Ivan. Aí o Roberto. Ganhando bem, Roberto entrando, Arthurzinho. Ainda o Roberto, tocou para o Arthur, a bola é boa. Aí o Arthur tentou bater, não deu, bateu no Baidec. Grêmio está jogando. China. O Oswaldo. Lançamento para o Caio. Paulo César, pedindo o César. Subiu o Roberto lá em cima com o Renato, pegou. E rapidinho mandou para frente buscando o Roberto, dinamite. Alto Grêmio, olha aí o Paulo César.
Edvaldo de Leon. Levantamento tirando Edvaldo. Mauricinho. Edvaldo tocando curto com Pires. Vasco 2 a 0. Estamos com 32 minutos. Lá do outro lado, vai trabalhando o Marquinho. Agora falta. Tira não gostou da marcação. Vai cair, Tino! O Marcos chamando a atenção da defesa. Vamos! Paulo, vamos, vamos. Paulo César sendo chamado ali também pelo Baidec. Virou o Baidec. Lançamento buscando lá na esquerda o Caio, nada feito. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Vem o Grêmio jogando com De Leon. Caio, bola acabou batendo no Aragão, ficou com o Vasco. Mário, Ivan, chamou o Roberto Costa. Ayrton já viu o Marquinho correndo pela esquerda, mas ele ficou impedido, não deu. Mário tentou a passada debaixo das pernas do César, também não conseguiu. Aí o César, livrou-se bem do Pires, gostando do China. Vem o Oswaldo para jogar, não deu. Tocou para o César, aí o Mário ficou com a sobra e sai jogando. Roberto, olha o Mauricinho. Vem na frente o Baidec. Aí o Mauricinho vai enfrentar o Baidec. Demorou, chegou Paulo César por trás. Fez a falta no lugar bom para o Roberto cobrar. Dentro da meia lua caído aí o Mauricinho. Ele foi enfrentar o Baidec. Veja aí no replay. Paulo César veio por trás e fez a falta. É uma falta que leva muito perigo para o gol do João Marcos. Ele nessa tomada atrás do gol do Grêmio, a posição da falta. Agora o João Marcos cantando a formação da barreira. A tomada com a câmera em cima da marquise, o Roberto ajeitando a posição. Do lado dele o Marquinho. Aí o Aragão conferindo a posição da bola. Vasco da Gama tem dois gols, um de Marquinho no primeiro tempo, outro de Roberto. Ele quer que o Oswaldo chegue um pouquinho para trás. Aí o Roberto levantou, bateu o foguete que passou raspando a moldura ali do João Marcos. Veja aí a cobrança. Aí o Roberto batendo, buscando o canto direito do goleiro. Luiz Carlos. Baidec pela ponta direita. Pedido lá dentro do Renato. Subiu muito e tirou Ivan. Aí na sobra César. É o Renato atrás. Não dominou o Renato. Sobrou com Roberto Dinamite. Saiu o sorteio para o antidoping. Ayrton e Pires pelo Vasco. Renato e Baidec pelo Grêmio. Vem o Mário. Marquinho. Rolou curto para o Pires. A bola é boa, hein? Tem um corredor ali na defesa do Grêmio. Chamou o Roberto. Pode até bater. Conferiu a penetração. O Pires deixou inteligentemente. Olha o Marquinho. Fechou. Bateu. Chumarco mandou para fora. Mais uma jogada excelente do Pires. E a penetração e a batida do Marquinho. Veja aí no replay. Ele entrou, bateu com força o João Marcos Palmor. Aos 36 minutos e 15. E o Daniel Gonzalez e o Ivan, que vão sempre nos corners, ficaram lá atrás. Fica no gol, Raul. Fica no gol para ele sair. Aí o Mário. Buscando a cabeça do Roberto. Vai lá, Baidec tirando. Pires. João Marcos pedindo para sair. Arthurzinho. Tentando clarear Arthur. Enfiou para o Roberto, veio na tabela. Sobrou com o Marquinho. Rodou Mauricinho. Tentou Mauricinho, não deu.
Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Jogando com De Leon. Aos 37 minutos. E a torcida do Vasco da Gama se manifestando aqui com a torcida do Grêmio. E os torcedores do Grêmio já começam a recolher suas bandeiras. Aí o Renato na cobrança da falta. Deixando com De Leon. Um pouco curto. Renato levantou buscando o Caio. Tirou o Roberto. Sobra já é do Grêmio. Tirou o Ivão, levantamento do Luiz Carlos, Artuzinho. Bobeou, Luiz Carlos clareou, bateu. Olha lá, Roberto e pega. A chegada do César ainda tentou um rebote. Edevaldo. Pires. Lançamento buscando Arthurzinho. Jogou China, sobra do Arthur. Aí em cima do China, ganhou. Olha o Roberto pedindo. Ele rolou, que bolão, bateu o Roberto. Gol! Roberto outra vez. Vasco da Gama, o terceiro. Veja aí no repeteco. Recebeu um bolão de Artuzinho, mas a partida do Roberto também foi sensacional. Ele tocou na saída do João Marques, mandando para o fundo do Filó. O terceiro gol do Vasco, aos 38 minutos e 33 do segundo tempo, selando a sorte da partida. Levando o Vasco para a final da Copa Brasil. E esse foi o 16º gol de Roberto, o gol 51 do Vasco. E nós vamos falar com o técnico Edu, ele que prometeu um time ofensivo para fazer, se possível, quantos gols o Vasco precisar. Eu estou feliz, vamos ver se até o final continua assim. E agora você bota o Giovani no lugar de quem? O Mário pediu substituição, está sentindo? É lá, Roberto. Está com 16 gols agora e o artilheiro da Copa. Virou de qualquer maneira lá dentro. Mas é que estou sentindo. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. E amanhã tem mais, às 5 da tarde, Fluminense e Corinthians. Direto aqui do Maracanã, exceto para o Rio de Janeiro. E de manhã tem Piqué e Ayrton Senna na Globo. 9:30 da manhã com Galvão Bueno. Direto do autódromo de Dijon, grande prêmio de Fórmula 1 da França. O terceiro gol do Vasco foi o 16º sofrido por João Marques. E a torcida do Vasco faz uma grande festa no Maracanã. Aos 40 minutos. Edevaldo. Aí o Pires. Trabalhando o Arthurzinho, Marquinhos, já partindo o Ayrton. Artuzinho também partindo pelo meio. Veio o Baidec. Saiu, foi lá e pegou o João Marcos. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. E todo o Maracanã, 110.877 pagantes cantando, está chegando a hora para o Grêmio. Lá Edevaldo. Aí o bem, Edevaldo. Aí em cima do Caio. Aí trazendo Edevaldo. Renato foi lá, fez falta. Tá valendo. Lei da vantagem. Marquinho. Fechando com o Roberto. Giovani. Marquinho.
Paulinho Roberto, autor dos dois gols do Vasco nesse segundo tempo. 42, lançamento cumprido, ninguém. Vai lá, João Marcos. Você pode ver aí a tomada da galera do Vasco da Gama. E a festa aqui no Maracanã. Comemorando a classificação do Vasco para a final da Copa Brasil. E amanhã sai outro finalista no jogo Fluminense e Corinthians. 17h aqui no Maracanã. Transmissão direta para todo o Brasil, exceto o Rio. Olha o Roberto. Lá tirando o Raul. Tentando uma jogada agora o China. Tá valendo. Veio o Daniel Gonzalez, ficou sentindo. Olha o Giovani. Tentou, João Marcos. Pegando firme. Tá caído o Daniel Gonzalez. Vamos ouvir o técnico Carlos Tronos sobre essa derrota do Grêmio, que agora está fora da Copa Brasil. Exatamente, está fora. Está fora. Nós tivemos, inclusive, tivemos chance de fazer gols, não fizemos. E quem não faz é aquela história, termina levando. Nós tivemos muita chance e não aproveitamos. Aí o Daniel Gonzalez vai ser retirado de maca. O Aragão está pedindo o pessoal que está ali na beirada. O Roberto foi pegar uma água e ele não gostou. Agora vai o Arthurzinho. E essa classificação, Arthurzinho, já garantido? Já garantido, graças a Deus. No tempo corrido, 43 e 45. Daniel de fora. Aí já ia a torcida vascaína. Olha o Roberto. Olha a trombada do Daniel Gonzaga, subida de pé alto aí do China. Você viu aí no replay. Lançamento para o Renato. Pegou Pires, tocando para trás. Bom, o Daniel Gonzalez não volta não. Vai entrar o Nenê, número 13, que está assinando a súmula aqui na beira do campo. Pires. O Daniel não volta, mas fala sobre a classificação. Giovani, pedindo do outro lado, Adebaldo. 44 e 30. Vasco da Gama 3 a 0 no Maracanã. Olha o Giovani. Tocou na frente com o Arthurzinho. Toca a bola o Vasco da Gama. E o Daniel faz sinal para que o Nenê não entre. Ele quer retornar ao campo. Ainda Giovani. Chegou tirando o China. Estamos caminhando para o final. Um gol de Marquinho no primeiro tempo. 2 de Roberto no segundo. Vasco da Gama 3 a 0 no Grêmio. Aí está o César. A bola é do Vasco. E o Nenê entrou assim mesmo. Aí entrando aí o Nenê, você está vendo? Cobrou o César para o Renato. Olha o César. Sua penetração foi lá no Nenê. Pires. Marquinho. 45 e 33. Vai o Marquinho. Tá levando o Marquinho. Tocou na frente o Mauricinho. Marquinho foi puxado. A passagem pelo Luiz Carlos. Estamos com 45 minutos e 50. Olha o levantamento. Do Mauricinho, na frente do China. Olha o Mauricinho, vai levando o Mauricinho. Bateu o Mauricinho com perigo. Quase, quase o Vasco chegou ao quarto gol. 46 minutos. Veja aí no repeteco. Olha o Mauricinho. Bateu na saída do João Marcos, quase fazendo. Torcida vascaína comemorando com muita festa esta vitória sobre o Grêmio. Ele lutou muito, brigou muito, mas não conseguiu o seu objetivo. Pelo menos um empate aqui no Maracanã. Final de jogo no Maracanã. Rapidinho, João Bosco e Mário Jorge Guimarães. Mário, você que foi substituído, vai trocar a camisa agora com o Luiz Carlos. O que você achou dessa vitória? 3 a 0 e classificou o Vasco. Obrigado, Carlos. Eu acho que foi uma vitória justa, no qual o Vasco soube aproveitar seu toque de bola, velocidade, e está classificada para a final.
Ok, o Marquinhos falando aqui também. O Vasco aí está com sério candidato ao título. Vamos disputar possivelmente o Fluminense. E com ganho, o Vasco é isso aí, com garra e luta, nós vamos chegar lá. Marquinhos. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo.